Fala galerinha do canal, tudo certo? A gente tá aqui no sítio, galera. Tiramos dia 7 de setembro aí pra poder curtir esse sítio maravilhoso do Cascana. A gente veio dançar um forrozinho pra vocês aí. A gente pede pra deixar um like aí, comentar aqui embaixo depois. Lugar lindo, maravilhoso. Vamos aprender a dançar e dançar com muita alegria, amor e coração. Beijo.